Se é a primeira vez que você depila o peito ou não faz há muito tempo, é melhor aparar o pelo antes. Usando a Gillette Styler, escolha o comprimento certo para você e faça um movimento indo e voltando até tirar o máximo de pelos. Mas se raspar o peito já é rotina para você, pode pular essa parte. Agora, proteja com o creme Gillette para rosto e corpo. Fica mais fácil deslizar a lâmina e sua pele fica mais protegida e hidratada. Lembre de sempre usar as lâminas afiadas. Se elas estiverem desgastadas, é hora de trocá-las. Agora, com o mesmo cabo de barbear, você pode raspar o rosto e também trocar para o novo refil MAC 3 para seu corpo. Esse refil é ideal para o corpo, porque tem barras de gel que lubrificam e umedecem a pele a cada passada. Raspe o peito com movimentos leves, sempre enxaguando as lâminas. E muito cuidado ao chegar nos mamilos. Armazene seu MAC 3 Corpo, evitando o contato entre as barras de gel e qualquer superfície enquanto elas ainda estiverem molhadas. Com Gillette Corpo, você está pronto.